Colocar o ramo de volta. Eu vou aqui tentar ensinar vocês um galho, aqueles galhos que eu coloco no Face. Aí eu vou fazer, passar pra vocês, ó. Com essa flor, tá vendo? Um galho de árvore mesmo. Aí eu enrolei com EVA, que você pode lavar ele todinho. E peguei as folhas aqui, eu já comecei, ó. Coloquei três aqui em cima, vou ver qual é que fica melhor. Melhor. E aí você vai usando a criatividade, tanto de folha, de flor, tanto que você achar que deve colocar. Eu tenho uns aí de rosa, lilás, de com branco. Aí a criatividade é sua. Tanto de folha também, você que vai dizer o tanto de folha, se você quer com mais folha, se você quer com folhagem. Aí o tanto é você que vai dizer. Essa pegona é bom que ela cola, que bata aqui bom, gente. Ela cola aqui. Aí aqui você vai escolhendo as flores. As flores é você que indica a cor. Tanto você que vai eu coloco aqui dentro da ferra e vou trabalhar. Você vai coloca um pouco de cola no pé da flor e aí você vai passando um pouco de cola aqui na folha e vai colando, ó, no próprio galho, tá vendo? Ó, segura um pouquinho só pra ele se saia, ó, já tá colado. Esses galhos eu costumo arrancar do meu pé de acerola, mas você pode arrancar de onde for. Pé de acerola, pé de limão, goiaba. Aqui no fundo da minha casa tem. Aí eu vou arrancando as galhas. Tem vezes que eu nem deixo secar. Tem pessoas que deixam secar. É bom, mas assim quando eu quero uma encomenda rápida, eu só enrolo assim. E nunca tem problema, nunca vi ninguém me dizer que ficou ruim, porque tava verde, nada. Você vai montando de acordo com, ó, já tá ficando de acordo com o gosto. Aqui eu vou colocar outra maior. E aí quando você fizer a flor, você corta bem aqui, ó. Corta bem esse excesso pra não ficar alto na hora de colar. Pode apertar, tá vendo? É porque hoje eu tô num lugar improvisado aqui que a minha mesa tá. Pra fazer isso na mesa não dá não. Ó, tá vendo? Você pega umas duas folhas, três, tanto que você quiser. A folha é tanto que a pessoa quiser. Cola aqui no pé. No caule. Cola a folha, você cola um pouquinho na flor e um pouquinho no caule, para ela segurar os dois, fixar nos dois. Só porque nunca mais eu tinha gravado nada e eu esse dia tava preparado de encomenda pra glória de Deus. Ó, aqui no meio eu coloquei glitter, aquele EVA com glitter. Que não solta, depois de colado não solta, que eu já tenho na minha sala ali, não soltou, já tem tempo. E aí você vai complementando com todo tipo de rosa que você quiser, rosa mirim, rosa, ou a rosa que você quiser, ou a flor que você quiser, tudo fica bonitinho.
mais uma roupa nele pra dar um tchan. E aí vai descendo. Aqui no final eu uni duas flores dessa daqui. Eu vou unir aqui que é mais. Tá aqui, um lugar tá meio ruim hoje, mas vamos lá. Eu tô fazendo isso aqui, ó. Colocando aqui. Aí eu vou pegar outra folha. Vou unir assim, ó. Tá vendo? Unir as duas. É porque tá meio grave pra fazer na mesa, aí ele não. E pra fazer no chão no silicone. Aí agora eu vou pegar o aqui. Pegar outra, colocar um silicone aqui. Pegar outra rosa. Fazer isso aqui, ó. Unir as duas, tá vendo? Aí eu venho com a terceira folha. Tá vendo? Com a terceira folha e coloquei aqui, ó. Ó, atrás. Ó. Terceira, uma. Coloquei duas aqui. Duas aqui. E coloquei uma aqui, ó. Tá vendo? E no meio, entre uma flor. Pra não ficar assim, ó. A flor ficar assim, tá vendo? Aí você vem, ó. Passa um pouquinho de cola entre uma e outra. Entre uma ponta e outra. Que é o final, coloca aqui, ó. Ó, o final, tá vendo? Vou passar a cola aqui. A cola você seja generoso, não tem a pena de colocar cola, até porque não é um lugar que vá arame, nem vá coisa, aí você coloca, ó, tá vendo? Tá ficando, ó. Pronto. Eita. E eu coloco meu dedo agora. Meu dedo já anda tudo pela graça. Que cola. Aqui não solta, gente. Eu tenho aqui na minha sala. Meu auxiliar. Pega esse aí na minha sala. Na minha sala. E olha que eu rasto, coloca aqui, eu rasto, ó, tá vendo? Esse eu fiz pra minha sala, não sei se dá pra ver, ó, eu suspendo, até suspendo, tá vendo? Ó, fiz pra minha sala, eu rasto, esse daqui eu não enrolei, porque ele era muito grosso, aí eu não enrolei, ó, tá vendo? Fiz com a beiju, aquela flor beiju, aí eu só fui, e aqui a... Acho que é pavão. E ó, e fiz. Aqui eu todo sábado dou um grau, lavo, tá novinho e pronto. Ó, tá vendo? Eu vou dar uma pausa aqui no vídeo e no instante eu volto só mostrando a vocês como colocar no gesso. Ou pode colocar no gesso, ensinando. Pode? Então eu vou botar aqui, ó, já tá pronto. Vamos passar pra parte do gesso. Tudo na base do improviso hoje. Aqui, ó. Aí aqui eu já coloquei um pouco de terra, né, gente? Que ninguém vai aguentar colocar gesso desse tanto. Eu coloquei terra. E aqui um pouquinho de gesso. Aí você vem com um pouco de água. Eu vou fazer aqui nesse tanto. Você vai colocando um pouquinho de água. Aí tá vendo? Um pouco de água.
Dá uma pausa aqui, cara. Não vou ficar legal. Dá uma pausa aqui. Oi, gente, estou aqui de volta. Aqui eu já coloquei no gesso, ó. Já coloquei. Hoje eu tô no chão. Já coloquei no gesso, tá vendo? Ó. Ele fica tortinho porque a árvore ela não cai certinha nos galhos. Por isso que dá o charme, tá vendo? Ó. Aí fica assim. Ó. Também você botar na sala. Ela vai ficar assim. Aí vamos complementar com esses desenhos que a gente compra na lojinha. Aqui é fica a seu critério, tanto a cor que você quer. O tanto é você que diz. Eu botei mais uma. No vídeo não tava, não tinha colocado uma roda mirinha aqui. Eu achei que ficar mais bonitinho, coloquei. Aí aqui você vai complementando com o que você tem, que você acha que fica mais legal. Ó, eu acho que já tá necessário. Aí você vai fazer aqui agora, vem com música. Eu gosto de fazer esse trabalho com gesso, porque ele seca rápido. A argila aqui ela fica mole, aqui ó, já tá fixo, já tá coisa, vou botar um outro. Se fosse a argila aqui ela ainda tava mole. E às vezes tem arranjo que eu coloco na argila desse, aí quando a cliente vem buscar ainda tá mole. E o gesso não, colocou até já tá fininho, fazer igual minha mãe. Gente, eu não ensinei fazendo as flores, porque já tem vídeo me ensinando a fazer essas rosas. Eu só tô ensinando hoje, passando rápido, só pra ensinar, só armar esse arranjo. Agora já vai. Ele já vai com o destino dele. Tá vendo? Olha esse que eu fiz com a minha sala, tá vendo? Ele não desmancha na escola. Tá vendo? Só é aqui em dia de sal, meu limpo todinho, tá limpinho. E aqui é esse, ó. Tá vendo? Ó. Aqui eu coloquei a florzinha. Essas florzinhas de R$1,99 que a gente comprava na cor laranja também pra ficar combinando. Aqui a rosa G, a rosa M e aqui a rosa mirim. Tá vendo? Aí, ó. Ó. E aqui no meio eu coloquei o EVA de glitter. Aqui eu já coloquei uma dessa, que foi dessa biju, aqui em cima, no final. E aqui embaixo as três rosas, tá vendo? Ele fica meio tortinho porque é da EVA. Gente, eu espero que você tenha gostado. Desculpa aí o improviso. Cá hoje tá literalmente no chão. Eu mando beijo pra menina. Curta, compartilhe meu vídeo. É simples. Mas, ó a dica aí, ó. Só aí você chegou no quintal ou não tem, aí pede uma vizinha, uma galha, qualquer coisa. E faz um lindo arranjo pra sua sala. Não gasta muito. Porque aqui enrolei. Se você quiser enrolar aqui também com fita floral, pode. Mas eu gosto assim com o próprio EVA, porque aqui eu posso lavar todo. Como eu lavo o meu aqui, eu não lavei esse. O outro da minha sala é desse jeito. Agora esse é porque foi rápido e também não tinha no dia. Eu achei improviso, fiz assim, ficou bonito. Todo mundo gostou. E espero que vocês tenham gostado, viu? E curta, compartilhe. E dê seu joinha, gente. Se inscreva no meu canal para me ajudar, viu? Um beijo.